Eu já fiz o conselho, a gente está fazendo um evento aqui na Vila Margarita para distribuir para as crianças. Essa bicicleta vai ser sorteada pelo Papai Noel. E vai distribuir os presentes para as crianças e aqui cestas básicas que serão também distribuídas para as crianças carentes. E daí, Papai Noel? Ho, ho, ho! Então.